Está no ar. Jornal da Câmara. Olá, muito bom dia. Olá, muito bom dia. Está começando mais uma edição do Jornal da Câmara, com a apresentação de Priscila Radiguieri e Lincoln Salazar. A produção é de Amanda Mendes e os trabalhos técnicos de Marcos Rosa. Confira nesta edição. Revisão do Plano Diretor de Turismo é aprovada em sessões extraordinárias. Movimento Julho Sem Plástico passa a integrar o calendário oficial de Sorocaba. Alteração no regimento interno prevê participação de todos os vereadores nas comissões permanentes. Confira ainda os destaques da 42ª sessão ordinária. E a entrevista com o presidente da Câmara, o vereador Cláudio Sorocaba. E nós estamos recebendo aqui no estúdio da Rádio Câmara, né? Chegou agora no comecinho do jornal, né, Priscila? Isso. O nosso presidente do Legislativo, vereador Cláudio Sorocaba, do PL. Seja bem-vindo, vereador. Bom dia. Bom dia, Lincoln. Bom dia, Priscila. Bom dia a todos aqueles que estão nos acompanhando. É um prazer estar falando com vocês aqui e falando, passando aí o trabalho do Legislativo, né, que vem sendo realizado aqui na Câmara Municipal. Prazer é nosso, presidente, recebê-lo mais uma vez aqui no nosso jornal. E eu gostaria de começar falando sobre o seu projeto, né, que está na pauta de hoje, em segunda discussão. Projeto que prevê licença maternidade para prefeita e vice-prefeita. Era uma correção aguardada aqui em Sorocaba, né, presidente? Exatamente. Nós acompanhando aí, o país acompanhou aí em outros estados aí o que aconteceu. Né, até uma, no meu ponto de vista, uma injustiça entrar até com pedido de cassação. No, se não me engano, não sei se foi uma prefeita ou uma governadora, né? E para poder caçar o mandato devido ao afastamento. E haja visto que um ser humano, mulher é mulher em todo lugar, né? Acho que os direitos da mulher e o direito da criança tem que ter no país todo. E em Sorocaba, infelizmente, essa lei não era adequada e nós apresentamos esse projeto de lei. Foi aprovado em primeira e agora nós estamos, aí se Deus quiser, aprovando em segunda discussão. E essa lei, né, presidente, ela pode até gerar, assim, algum burburinho, né? Mas é uma lei que corrige uma injustiça, né? Porque hoje em dia já a lei prevê o caso das vereadoras, né? Que podem se afastar no caso de uma gravidez. E no caso de uma prefeita ou uma vice-prefeita, né? Sorocaba já teve ambos os casos, teve tanto prefeita quanto já teve vice-prefeita também. Lembrando desde de Diva Prestes, né? Sim. Que foi a primeira vice-prefeita de Sorocaba e depois doutor Edith, foi vice-prefeita também, a vice-prefeita Jaqueline virou prefeita, né? Mas vamos dizer que aconteça, isso pode acontecer, né, presidente? A gravidez ela pode tanto ser planejada como pode acontecer. Acontecer, né? Já não sabe os planos de Deus, como a gente brinca, né? E aí é uma situação que gera uma injustiça, né, para a mulher. Isso aqui a gente está falando de direito da mulher, né, um direito de igualdade. É por isso que foi essa preocupação nossa, né? Eu acho que os direitos têm que ser iguais para todos, né? Até o chefe do executivo, até as servidoras da Câmara Municipal, da Prefeitura. Então, essa injustiça que nós estamos corrigindo hoje, não só os vereadores, eu apresentei o projeto, mas ali eu acredito que o voto de todos os vereadores vão estar aprovando esse projeto, porque a gente tem que deixar. A vereadora Iara, nossa companheira Iara, falou assim: olha, você está já fazendo uma previsão? Eu falei, não sei, né? Só Deus sabe lá na frente, né? Nós temos aí, igual você falou, já três, se não me engano, foi três vice-prefeitas e uma prefeita, né, aí na nossa cidade. E pode ser, para frente também, pode ter que uma prefeita senta, uma mulher senta novamente no cargo de prefeita da nossa cidade. E se ela se planejar, como você falou, ou acontecer, ela tem esse direito adquirido. Presidente, ainda falando da sua atividade como parlamentar, porque o presidente, ele é presidente, mas ele também é vereador, né? E da sua atividade parlamentar, o senhor está cobrando algo que tem afetado muito, né, Priscila, ali na região do centro, do Vergueiro, né? Que é a iluminação no entorno da rodoviária, né? O senhor cobrou isso via requerimento à prefeitura, né? E a iluminação
E aí a gente fala do entorno da rodoviária pela questão da segurança dos usuários da rodoviária, mas também da iluminação em toda a cidade, né? Essa é uma demanda que tem chegado ao senhor, presidente? Olha, essa é uma demanda que tem chegado, igual você falou, nem só ali ao lado da rodoviária, mas da cidade toda. Infelizmente, eu quando saio de alguma reunião mais tarde, a gente vai prestando atenção nas avenidas. Hoje é uma falta muito grande iluminação pública, né? Nós temos aí uma onda de roubos, né? Roubo, furto, eu me confundo nesse palavreado aí, mas que é aquelas pessoas que vão lá e cortam o fio para poder vender por quilo, muitas vezes aquelas pessoas que são dependentes químicos, né? E precisa de um recurso ali naquele momento de fissura da droga e acaba tirando para poder coisar. Isso aí é um prejuízo muito grande para o município, porque haja visto que não é só trocar a lâmpada, tem que fazer a parte da fiação novamente. Tudo isso a gente sabe que hoje o cobre hoje é muito caro, né? Então acontece isso. Então a cidade toda está passando um momento muito difícil nessa parte da iluminação aí. A prefeitura contratou, se eu não me engano, acho que é 2 ou 3 empresas que estão fazendo esse trabalho de reposição, mas muitas vezes faz hoje, amanhã já acontece de novo. E nós preocupados ali, principalmente com o pessoal que muitas vezes chega de viagem ou vai viajar à noite ali pela o nosso rodocentro, a nossa rodoviária ali, e aí o que acontece? Uma escuridão danada, e isso é muito perigoso, né? Então nós estamos preocupados com esse trabalho que o prefeito está fazendo aí, de ter aquele trabalho de receber as pessoas que muitas vezes vêm de outro município, que são dependentes químicos, para poder encaminhar também para uma clínica, né? Acolher essas pessoas que são seres humanos, nós temos que acolher na nossa cidade também, mas então com a escuridão fica um pouco mais complicado. Então nós estamos preocupados com isso, cobramos do prefeito e ele se prontificou aí de estar trocando aquelas lâmpadas. E o que a gente pede é que coloque a lâmpada de LED, porque muitas vezes a gente pede para trocar uma lâmpada, coloca a mesma lâmpada amarela lá e ela não clareia mais. Eu acho que tem que aproveitar essa oportunidade, eu sei que é um pouco mais caro, né? Mas se puder trocando, cada vez que for trocar uma lâmpada, colocar uma de LED naquele local, a cidade vai ficando clara e vai ficar tudo bonita. É um trabalho que tem que ser feito aos poucos, né, Priscila? Sem dúvida. E enquanto não sai a nova rodoviária, a rodoviária atual precisa de muitas melhorias, né? Já que Sorocaba, como o senhor mesmo mencionou, recebe muitas pessoas de fora, né? A rodoviária hoje, não só externo, mas dentro também, não sei se vocês tiveram oportunidade de ir lá, é uma muito feia, muito escura, sei lá, é muito acanhado. O porte de Sorocaba hoje já merece uma rodoviária no porte de Sorocaba. Eu sempre falo, tem que estar na altura de Sorocaba. Nós estamos vendo aí, Sorocaba e toda a região metropolitana tem crescido acima da média, Lincoln, né, Priscila? Acima da média do país. Então nós temos que caminhar também. E eu acredito que a escolha que foi colocada na internet, o pessoal escolheu aquela região lá, a região oeste da cidade, né? Fica ali ao lado do hospital, novo hospital ali, da Arena Porte, naquela rodovia, porque hoje você vai em toda a cidade, sempre são nas rodovias, né? Então, eu acredito que é um local bom e, se Deus quiser, logo, logo, nós vamos ter uma rodoviária no porte de Sorocaba. Eu digo, Priscila, que eu sou usuário da rodoviária. Sim. Ali, pelo menos uma vez a cada 2 meses, né? Minha tia, que mora em outra cidade, ela vem e fica uns tempos na casa da minha mãe, ela vem de ônibus, eu vou buscá-la na rodoviária, então eu sempre aproveito para dar uma observada ali, normalmente eu vou à noite. E realmente, né, presidente, é uma situação assim que você coloca, que as pessoas ficam inseguras, né, porque a rodoviária, ela dentro, ela já não oferece essa iluminação, fora então fica uma coisa muito acanhado, você não tem lugar onde estacionar, é aquele drama, né? E eu lembro sempre, toda vez que eu vou lá, eu lembro do presidente Cláudio, porque ele conta que quando o senhor chegou aqui a Sorocaba, há mais de 30 anos... Foi em 84, né? 84, então, vai fazer 40 anos já. 38 anos. Era a mesma rodoviária. E eu saí de Londrina porque eu morava na região do Ariranha, e aí a cidade maiorzinha próxima, que tem uns 20 quilômetros, era Ivaiporã. Mas mesmo assim, uma cidade bem acanhadinha ainda, e a gente pegava o ônibus naquela época, o Garcia, que fazia essa linha, acho que faz até hoje ainda, pegava o ônibus Garcia e fazia até Londrina, e depois de Londrina pegava. Mas a rodoviária de Londrina já era arrojada, já bem, né? E aí
Quando eu saí de lá, que eu cheguei em Sorocaba, aqui na parte da manhã, cheguei de madrugadinha, aí é tudo escuro, aquele menino não tem lugar de ficar, e eu falei, meu Deus do céu, eu passei um medo danado, e aí tinha um hotelzinho do lado, o pessoal fala, não, mas ali tem um hotelzinho, mas é aquele medo, né? O paranaense fala a verdade, tem um medo ali, porque a história que chegava para nós, que diz que o pessoal ia, eu sei que é um assunto que não tá, diz que ele, o, acho que é maconha, aquele que ele suma lá, no, ah, é, diz que soprava, jogava com massa na galera e ficava tonto e salvava a gente. Então tudo isso, a gente tinha, né? Essa, fica esperto. Essa, falava, fica esperto, tá? Não pode marcar. E aí, eu fiquei lá na rodoviária esperando até para poder pegar um táxi, com medo também de pegar o táxi, logo a hora que eu cheguei acho que era 4 e pouco, esperando até dar umas 6 horas para pegar um táxi. A minha irmã morava na época, é, lá na Vila Helena, né? E aí eu fui pra lá. Então, mas aquele medo, porque pessoal, era um negócio escuro. E hoje, se você voltar lá, é a mesma coisa ainda. Praticamente 40 anos aí, vai fazer 38 anos aí, né? Então é duro. É verdade. Tá na hora, né? Presidente, nós tivemos na última terça-feira sessões extraordinárias, né? E os debates entre os vereadores foram intensos e extensos, né? Como que o senhor avalia os trabalhos nesse dia? Olha, essa última sessão eu falo que foi uma sessão bem cansativa, né? Fechado. Eu que estou acostumado já com a sessão, lembro que saí alguma vez aqui, tinha uma sessão, saí 4 horas da manhã aqui, mas essa última agora foi bem cansativa, né? Cheguei muito cansado em casa, mas aí é isso aí, tinha vários projetos. E o debate é salutar, né? Porque aí não podemos também aprovar um projeto aí. Ah, colocou, aprovou sem, né, discutir o projeto. Os vereadores têm esse direito, têm direito de emendar tudo. Os vereadores têm que saber disso. Que, ah, pô, o projeto é meu, mas não quero que emende. Não, tem sim o direito. Porque muitas vezes é para aprimorar o projeto, né? Porque no debate ali aparecem algumas ideias. Muitas vezes, pô, então, isso daqui tem que tirar, isso daqui tem que acrescentar. E isso é bom para o debate. Então, é salutar e foi uma sessão produtiva, né? Aprovamos vários projetos aí de interesse de Sorocaba. Você sabe, Priscila, que a gente sempre fala aqui, né, desse trabalho dos vereadores, né, e dos debates, né? E os vereadores, eles ficam vistos ali pelos debates, né, pelo que acontece ali no plenário, né, que é uma parte importantíssima, né, do trabalho, é você discutir esses projetos. E os vereadores de Sorocaba têm sido pródigos nessa discussão, tem debatido tudo. Agora, quando você vai ver o trabalho que os vereadores têm feito fora do plenário, ali fora dos debates, né? A Câmara de Sorocaba, ela tem batido constantes recordes, né? Ano passado foram 8.900 proposituras, né? Que são todos os pedidos, atendimentos que os vereadores fazem, 8.900. Para o nosso ouvinte ter uma ideia, ele é mais do que a soma dos 2 anos anteriores. Então, 2019 e 2020, se você somar, deu 7.200 proposituras, 2 anos juntos. E só 2020, se pegar 2020, 2019 e 2020, deu esse número, 7.200, somados. Então, uma média de 3.600 por ano. Ano passado deu 8.900 só no ano passado. Nossa, muita produção. Nesse ano aqui nós já estamos chegando nas 6 mil proposituras no primeiro semestre. E aí o presidente Cláudio... Vai passar esse número ainda. O presidente Cláudio é o presidente do Legislativo, é quem organiza. Porque assim, a partir do momento também que o vereador faz uma ação, a Câmara tem que receber essa ação, transformar ela num pedido oficial. Então tem que... É todo uma... E o gestor disso tudo é o presidente da Câmara, né? Presidente Cláudio, como é que o senhor vê esses números, né? E juntando a isso com uma economia, né? Que foi a economia recorde. Quer dizer, a Câmara trabalhou o dobro e economizou mais do que em todos os anos anteriores também, né? Então eu gostaria que o senhor falasse um pouco desse trabalho aí, que parece um trabalho que não para e que, ao mesmo tempo, gasta menos. Olha, eu tenho que parabenizar aí todos os vereadores, né, pelo esse número. Porque, veja só, isso aí mostra que os vereadores não estão preocupados só com a sessão de terça e quinta aqui. Porque tem muita gente ainda, pessoas que mal informadas ou maldosas, com mal intenção de queimar o vereador. Muita militante política, né? Fala, não, só vai terça e quinta. E não é isso. Nós sabemos que terça e quinta é o debate, é o dia de aprovar os projetos, mas o vereador trabalha segunda, terça, quarta, quinta, sexta, sábado e domingo. Ele não tem dia para trabalhar na semana. Ele trabalha os 30 dias. É
dia. É 24 horas. 24 horas por dia. E aí, quando eu vejo esses números, eu fico muito feliz, que eu vejo que os vereadores estão trabalhando muito. E aqui quero parabenizar também a casa, os servidores públicos, os assessores dos parlamentares daqui da casa, os concursados, porque tudo isso, porque nós temos aí uma equipe muito boa, porque o vereador, quando ele pega a demanda no bairro, com tudo sua assessoria, que ele dá entrada na Câmara Municipal, no setor competente, nós temos que ter uma equipe para receber essa documentação e fazer tramitar dentro da casa até chegar no plenário para nós podermos votar, né? Então, isso passa na mão de muita gente para poder chegar, para estar aqui e votar. E depois que vota, né, passa na minha mão para eu poder assinar toda essa documentação, né? Tudo isso que você falou aí, eu assinei um por um. Toda essa documentação. Assino todos esses documentos, porque nós temos que mandar para o Executivo, que tem um projeto de lei que tem que ser sancionado lá, tem os requerimentos que eles têm que devolver a resposta após 15 dias, né? Se vai fazer, não vai, tem as indicações. Tudo isso passa na nossa mão. Mas eu faço tudo isso com muito gosto e muito carinho, porque tem uma equipe maravilhosa que trabalha comigo e faz as coisas andar. E os funcionários da Câmara, né, Priscila? Você, como uma funcionária de carreira aqui da Câmara, acho que pode falar até melhor do que os funcionários da Câmara têm trabalhado muito, né? Mas é engraçado porque também eles vão se especializando e vão ficando cada vez melhores, né? Sim, sim, é um pessoal muito comprometido, né? Modéstia à parte, assim, não falando de mim, da Câmara como um todo, né? É um pessoal muito comprometido, dedicado ao seu trabalho. E o resultado está aí, né? Os vereadores produzindo e, como o Lincoln explicou, mobiliza a casa como um todo. É, né? Você falou uma coisa certa, é a dedicação que tem os funcionários da casa. Porque, haja visto, que se você não vê nos corredores reclamação, porque aumentou, praticamente dobrou o trabalho deles, e você não vê, fala, poxa, Deus me livre, esse vereador aí está trazendo muita coisa para nós, que você não vê esse tipo de reclamação. E eu fico feliz, porque a gente vê que os funcionários também estão dedicados, né? Estão comprometidos com o trabalho, e isso é importante, porque a cidade, quem ganha aqui, isso é a cidade, né? A população que chega lá na ponta, porque não adianta nós ficar aqui discutindo, mas o benefício não chegar na ponta, que é aquela pessoa que nós precisamos. Tem que girar, isso aí. Meus parabéns a todos os funcionários da casa. Agora, Priscila, nós estamos chegando nas eleições, né? Todo ano que tem eleições, né? A Câmara, assim como os demais órgãos públicos, ela precisa se adaptar à legislação eleitoral. Isso aqui eu vou botar o presidente na fogueira, mas a gente tem que perguntar, né, Priscila? O senhor tem alguma coisa que o senhor já pode adiantar para a gente dessa adequação? Quer dizer, a Câmara também vai precisar se adequar à lei eleitoral? Não, a Câmara não fica livre, né, da lei eleitoral, né, presidente? Ah, eu estou aqui desde janeiro de 2005, passei por várias eleições, já fui presidente também na época, se não me engano, 2014 teve eleições, né? E eu era presidente naquele momento, então já passei por várias eleições aqui, e a Câmara tem que se adequar nesse momento eleitoral, né? Nós recebemos ontem aí um comunicado até da promotoria solicitando aí, e em outras câmaras já foi feito isso, aí a suspensão do nosso trabalho legislativo, a TV aberta, nós recebemos ontem, né? Então, eu que digo, a mesa vai estar se reunindo já para tomar as devidas providências, porque a nossa preocupação, muitas vezes, nós temos aqui acho que nove candidatos. Né? Vereadores são candidatos a deputado, e a nossa preocupação é que muitas vezes são pré-candidatos. Não, na hora do debate, ele possa estar fazendo um debate e muitas vezes se prejudicar, né? Porque, veja só, a gente sabe que não é fácil você correr atrás aí, documentação, tudo, e depois você está fazendo sua campanha. Ou muitas vezes na pré-campanha você já fez um trabalho de 2 anos já e você ser impugnado sua candidatura por causa de uma aparição numa TV. Então, nós temos essa preocupação também, né? Então, a gente vai estar conversando sobre isso para poder e adequar os meios aqui para poder ajudar toda a população e todos os candidatos. Vale lembrar que, apesar dessa adequação à lei eleitoral, né, Priscila? Os trabalhos do Legislativo não param. Inclusive, na semana que vem, né, as sessões elas vão até o dia 14, aí depois, 14 de julho, e depois entra o chamado recesso legislativo, que vai de 14 a dia 31 de julho, depois voltam as sessões no começo de agosto.
Só que esse recesso legislativo tem esse nome, né, presidente? Mas é um nome meio para inglês ver, né? Porque o pessoal trabalha e trabalha muito aqui na Câmara. O pessoal continua trabalhando. Você pode ver, a máquina não para. Os vereadores também, né? Trabalham, os vereadores trabalham. É um recesso. Já visto que o Fórum também faz isso, né? O Judiciário, na Câmara Federal. Então, nesses 15 dias aí, mas o trabalho legislativo, ele não para. Ele só não tem as sessões de votação, né? Mas o restante do trabalho, os atendimentos dos escritórios, tudo isso continua normalmente. Até para colocar a casa em ordem, né, Priscila? Precisa dar essa paradinha de arrumação, né? Porque é um momento oportuno para manutenção dos equipamentos, tudo isso, né? E ainda mais num caso desse, né? Com uma produção tão grande, né? Sim. De você colocar tudo, encaminhar tudo, acertar todos os pedidos dos vereadores, né? É isso aí, tá certo. O tempo voa, né, presidente? Daqui a pouquinho começa a sessão. Foi muito bom, muito importante a sua presença aqui hoje. Deixa um espaço aí para suas considerações finais, um recado para quem nos acompanha. Eu que agradeço, Priscila Lincoln, mais uma vez estar aqui, toda a equipe, né, da Secretaria de Comunicação, na pessoa do Fabinho, nosso secretário, né, e toda a secretaria, porque nós sabemos do trabalho que é desenvolvido aqui nesta casa. E quero mais uma vez parabenizar a todos os funcionários, porque nós estamos aí, eu estou um ano e meio, fiquei aqui 12 anos, depois fiquei 4 anos de fora e voltei aí nesse um ano e meio. Graças a Deus podemos aí continuar fazendo aquele trabalho que a gente fazia lá na frente, trabalhar em prol do nosso povo. Né? Quero mandar um abraço aqui, principalmente a região que a gente mora, que é o Júlio de Mesquita Filho. Então, nosso povo ali que, com a graça de Deus, tem me reconduzido aqui para essa casa legislativa. Isso mostra que a gente estamos no caminho certo. Temos que melhorar? Temos. Mas nós estamos aí trabalhando muito para que nós possamos alcançar o anseio do povo. Porque o povo hoje, principalmente com essa pandemia, muito sofrido aí, a dificuldade. Sabemos hoje, muita gente passando fome. Né? Então nós temos que criar lei, criar condições para que o nosso município a cada dia cresça mais. Nós saímos ontem mesmo, saiu uma matéria aí dizendo que a nossa região metropolitana é uma das que mais cresce. Isso é importante para nós, isso dá mais, gera emprego, gera tudo, qualidade de vida, isso é importante. Então um abraço a todos, um abraço a cada um dos senhores vereadores e que Deus possa abençoar a todos. Amém. E você acha que o presidente ia participar do Jornal da Câmara e não ia participar do nosso Provocâmara? Priscila, eu sabia, eu pensei que eu fosse escapar dessa, mas não vai ter jeito, vou ter que fazer um Provocâmara aqui com o presidente Cláudio. Então eu vou resgatar, Priscila, porque assim, muita gente acha que o vereador tem vida mole, né? Tem muitas benesses. E quando a gente tem uma sessão extraordinária como a dessa terça, os vereadores aqui, eles vão direto. Então, assim, come um biscoitinho ali na hora do almoço. E aí, nessa terça-feira, como era a última sessão do semestre, o presidente Cláudio, que está aqui com a gente. A última extraordinária, né? Ele decidiu por conta própria, dele como vereador, né? Aí do bolso dele, ele pagou ali um almoço ali para os vereadores, né? E aí o pessoal ficou bravo porque falou pro presidente. Falou, presidente, agora o senhor deu almoço para a turma e os vereadores não vão embora. Ficaram discutindo até 8 da noite, presidente. Deu errado esse almoço. Eu acho que na próxima deixamos a barriguinha vazia, porque daí aí cansa deixar, mais cedo, pessoal. Né? Porque nós somos aí, praticamente era quase 7 horas a hora que terminou a sessão, né? Foi muito debatido, vários projetos, então. Né? Mas é gostoso você, porque queira ou não, nós não temos aqui a Câmara Municipal, não tem almoço, né? O legislativo não paga a refeição para os vereadores, isso é bom a população saber. E também não ganhamos também sessão extraordinária, porque muitas vezes na rua, você encontra, estão fazendo sessão extraordinária porque eles querem ganhar mais, e não, isso não é verdade, né? O vereador aqui, ele tem um salário X do dia 1º, que foi o ano passado, de 2021, até 31 de dezembro de 2024, né? Então, esse é o salário do vereador congelado nesses 4 anos, então não tem uma hora extra, não tem 13º, não tem férias, paga. Então veja só, tudo isso, e aí nós pagamos esse almocinho aí para os colegas, para que nós, porque é duro também. Eu sabia que nós temos lá, acho que era 11 projetos que tinha na pauta, eu sabia que ia ser complicado, mas graças a Deus deu tudo certo e aprovamos os projetos. Ficaram mais fortinhos para discutir. Eles pegaram uma energia extra, né, Priscila? Isso é importante falar mesmo, porque realmente é algo que muito se comenta, né?
E os vereadores aqui, a gente vê, né? Às vezes, quando tem essa sessão, o vereador, às vezes, ele corre, vai ali, pega um pacotinho de bolacha. Tem, às vezes, um vereador traz uma bolacha, compra um salgadinho ali na frente, traz, divide com os outros, assim, porque eles vão na maratona ali, né? Não tem essas mordomias, né? Que talvez em outros poderes, em outros fora, momentos, né? Talvez, né? Porque a gente vê lá fora o negócio de lagosta, né? De outros poderes. Mas aqui na Câmara de Sorocaba a economia é garantida, né? Então foi muito engraçado isso na terça-feira, né? Tem muitos vereadores brincando ali, falando, olha, claro, não deixou o povo com fome, o povo tá com energia dobrada. A energia é boa, né? Tá certo, então. Agora sim a gente encerra então a entrevista. Muito obrigada mais uma vez, presidente, por participar do Jornal da Câmara. E eu que agradeço, muito obrigado, que Deus abençoe todos nós. Amém. Conversamos com o presidente Cláudio Sorocaba, do PL. Voltamos daqui a pouco com mais destaques do Jornal da Câmara. Com o frio chegando, podemos ajudar. Quem está precisando, basta se atentar. Aqui o guarda-roupa está trancando, bora desapegar. Junto com a Câmara Municipal, vamos compor esquenta geral. Junto com a Câmara Municipal, vamos compor esquenta geral. Esquenta geral, arrecadação de roupas e cobertores para quem precisa de nós. Deixe sua doação aqui na Câmara Municipal de Sorocaba até o dia 15 de junho. Uma iniciativa Secretaria de Comunicação. Câmara Sorocaba, a sua voz, a sua casa. A Câmara de Sorocaba realizou na tarde desta terça-feira, logo após a sessão ordinária, sessões extraordinárias para votar propostas do Executivo e dos vereadores. Entre os projetos da pauta foi aprovada a revisão do Plano Diretor de Turismo. O projeto do Executivo, que valerá para os exercícios de 2022 a 2024, traz anexado o Plano Diretor de Turismo de Sorocaba, elaborado pela Secretaria de Desenvolvimento Econômico, Trabalho e Turismo, com base no Inventário Turístico de Sorocaba. O plano contém informações sobre as principais características da cidade, como seus aspectos históricos e culturais, além de dados e índices sobre o seu desenvolvimento. Antes das extraordinárias, na sessão ordinária da última terça-feira, foi aprovado em segunda discussão o projeto de resolução número 16 de 2022, de autoria da vereadora Yara Bernardi, do PT, referente à composição das comissões permanentes da Câmara. A proposta aprovada altera o regimento interno da Casa, estabelecendo que cada vereador deverá fazer parte de, no mínimo, duas comissões permanentes, com exceção das comissões de redação e de ética, que seguem regras específicas. O movimento Julho Sem Plástico passa a fazer parte do calendário oficial do município de Sorocaba. É o que estabelece a lei número 12.596, de autoria do vereador João Donizete Silvestre, do PSDB, publicada nesta semana. O movimento teve início em 2011 e se popularizou ao redor do mundo ao fazer um apelo para a população evitar ao máximo o uso desse material descartável durante o mês de julho. O autor da lei explica a proposta. Para que possa entrar no calendário do município como uma reflexão para que nós possamos ter um consumo consciente com relação aos resíduos que nós geramos diariamente. E por que o mês de julho? O mês de julho porque foi o mês que foi criado esse movimento lá na Austrália. E é importante que seja o julho sem plástico, porque o plástico é um dos itens dos resíduos gerados pelo ser humano, seja de consumo doméstico, industrial, que gera em maior volume e que impacta tremendamente o meio ambiente, seja as nossas águas ou mesmo no dia a dia, não só no mar, nos rios, mas também nos aterros sanitários, é altamente impactante. É um produto que leva de 200 a 400 anos para dissolver e impacta todos os seres vivos. Então, é um momento, é uma oportunidade que nós temos de fazer uma reflexão de não só deixar de consumir plástico, mas todos os outros itens
de resíduos que impactam o meio ambiente. Então, é super importante porque o plástico ele é emblematicamente ligado a essa sociedade pós-moderna que nós vivemos. E aí é uma forma de nós, como que eu poderia dizer assim, adquirimos essa consciência e colocamos para a agenda do município para ser discutido ambientalmente nas escolas, nos vários segmentos que representam o poder público em nível municipal, como um processo de educação ou de reeducação com relação ao nosso consumo de bens. E terá início em instantes a 42ª sessão ordinária da Câmara. Projetos remanescentes da última sessão sobre surdez unilateral como deficiência auditiva e de troca de material reciclável abrem a ordem do dia. Em votação final, retorna à pauta a proposta que obriga os condomínios a denunciarem casos de maus tratos contra animais, além de outros 5 projetos em segunda discussão e 3 em primeira. E o Jornal da Câmara vai ficando por aqui. Nós contamos com sua audiência às terças e quintas antes da sessão ordinária. Você pode ouvir esta e outras edições nos principais aplicativos de podcast ou ainda assistir no YouTube ou Facebook da Câmara Municipal de Sorocaba. Obrigada a você que nos acompanhou aqui pela Rádio Câmara, pela TV Câmara ou pelas mídias sociais. Até a próxima edição. Até lá.